bom dia. Bem-vindos ao programa Rolim Notícias desta terça-feira. Hoje, dia 20 de outubro de 2020. Legal, né? 20 do 10 de 2020. 20. Enfim. E está no ar a nossa edição de hoje. Espero contar com vocês até o final do nosso programa, viu? Um programa muito informativo, inclusive. A equipe de reportagem sai cedinho nas primeiras horas do dia, já para colher o máximo de informação possível, para deixar você interagindo e sabendo de tudo que acontece na nossa cidade e na região. Até porque a gente conta com as informações também do nosso site, rolinoticias.com.br. E além do Rolim Notícias, com as informações da nossa cidade, temos também os sites da região. Portal do Guaporé, Brasilândia Notícias, Alto Alegre Notícias, Cacoal Notícias, Veja Vilhena, Jiparaná Notícias e muitos outros. É só você estar com a gente, ligadinho aí. Pelo site você também consegue acompanhar o nosso programa, assim como pelas nossas redes sociais, pelo nosso Facebook. Lembrando que no nosso canal no YouTube você tem acesso às reportagens na hora que você quiser. As reportagens que são produzidas pela equipe Estúdio Max TV. Vamos aos destaques da nossa edição de hoje? Nós vamos falar sobre as eleições no Sintero. O Sintero tem duas chapas concorrendo aí à direção. A gente já conversou com a Helenita, que é a atual diretora, que está concorrendo novamente ao cargo, e vamos procurar agora a chapa concorrente para também trazer aqui, né, quais são as propostas oferecidas por essas chapas. Criação de gado numa fazenda em Alto Alegre, perdão, em Alto Paraíso, é um dos destaques da nossa edição de hoje também, uma produção bem grande, inclusive. Vamos até Jaru falar do passageiro de táxi que acabou preso com drogas na mochila. E ainda a fila para mamografia está zerada na cidade de Rolim de Moura, é o que diz a Secretaria de Saúde da nossa cidade. E nós temos mais um ganhador no Rondon Cap, porque quem acredita, a sorte vem. Para evitar aglomeração, não será permitido missa no dia de finados em Rolim de Moura. Inclusive, há outras regras que deverão ser seguidas a partir do próximo dia 25 agora, como, por exemplo, as reformas. E ainda policial penal, eu acredito que seja o Arlen, né? O Arlen ou o Varlen Dantas acabou morrendo de infarto aqui na nossa cidade. Ele já foi homenageado aí em várias redes sociais, vários colegas falando desse policial penal. Que já fez parte da imprensa, inclusive também na nossa cidade, também é bem conhecido no meio dos taxistas, né? Uma pessoa muito conhecida mesmo, que a gente vai falar na nossa programação de hoje. E ainda sobre a campanha de vacinação antirrábica, próximo sábado, dia 24 de outubro, leve seu cãozinho, seu gatinho para vacinar. Tem vários pontos aqui na nossa cidade, em todos os bairros. Fique atento e não deixe essa oportunidade passar. Enfim, esses são alguns destaques do nosso dia de hoje. Nosso destaque principal sempre é você e sua participação. Eu gostaria muito que você conversasse com a gente a respeito das nossas reportagens que serão exibidas no dia de hoje. Né? Qual que você gostaria de opinar? Quer falar sobre a mamografia? Quer falar se você conseguiu sair da fila? Se você conseguiu fazer sua mamografia? Quer falar sobre a vacinação antirrábica? Né? Qual assunto você quer debater? Qual é a sua opinião? Quer falar sobre um outro assunto aí da sua rua, do seu bairro, da sua casa? Fique à vontade, nosso telefone é o 984-993739 e a gente aguarda o seu retorno. Vamos ao nosso intervalo comercial, essa foi apenas a abertura. Na volta a gente traz informações e muito mais. Até já!